Pessoal, canal do Tiro e Afins, Gabriel Faineves de novo. Vídeo mais cedo, mostramos aqui o carregador 50. Teve uma falha só de extração, mas culpa da munição. Carregador top, Promag, coisa americana. Nada aquelas vagabundagens dos carregadores que o nego vende por aí do fim do mundo. Cu de Judas. Promag, coisa top, tá? Falhou nada. Recarga ainda, hein? Recarga, não era nem original. Agora eu vou mostrar o originalzinho, 33, também funciona bem, tá? Então vamos lá. Carregamos, tem a manobrinha da Glock, olha aqui a manobrinha, ó, nas Glocks melhores, ó. Ha, tá lá. Vamos lá, pista quente, 33 agora. Começou com uma falha. Agora foi tudo. Nós tivemos aí duas falhas, uma de extração e a outra não entrou. Tá aqui. Foi jogada, ó, nem bateu a espoleta. Vamos ver se era algum problema com ela especificamente. Recarga é complicado mesmo. Quê? Recarga é complicado, não é confiável. Foi, mas não parou aberto. Faltou um pouquinho de pólvora, provavelmente. Mas tá aí, ó, tom de fumaça. Então, bem confiável, com certeza funciona bem. Pessoal, aquele abraço!